Fala aí airdropeiro, eu vou falar agora para vocês de um dos projetos que eu mais estou botando fé para esse ano Next Pack, ele saiu a segunda fase do airdrop dele, eu não estava sabendo Mais um amigo nosso aqui dentro do grupo do Discord, por isso que se eu falo para você, entre no Discord Antes de tudo, peraí, para, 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 já estou esquecendo Curte meu vídeo, é isso aí, não, é do outro lado <laughs> Curte ele, dá um joinha aí, faz o um comentário e entra no Discord pessoal porque é muito importante lá dentro o pessoal fica se comunicando e fica dando dicas fantásticas É isso mesmo e além do mais agora eu vou fazer não uma promoção mas um concurso para é, dar oportunidade para quem mais participa tá e não não é quem manda mais link que é que está mais participando porque não conta os links ele conta quem participa mesmo, quem comenta. Se você digitar aqui dentro do Discord barra pontinho de exclamação levels, ele vai dar um link aqui do ranking dos pessoas que mais comentam no grupo. O Red Snake tá no nível 16. <laughs> Eu tô no nível 13 ainda. O Andrade tá no nível 14 e a Priscila tá no nível 13, pessoal. Comente porque toda sexta-feira acabou aqui, olha, quem ficar em primeiro no sábado vai poder escolher um airdrop que esteja fazendo para mim fazer esse airdrop, vou fazer um vídeo desse airdrop ensinando no airdrop que você escolheu com o seu referral code, tanto no link meu, como na nossa lista, que também vai ter o referral code dentro dela, entendeu? Então, vai lá, entra, participa, não é difícil, ele tem o seguinte, esse menu aqui é dos grupos que você está, e aqui são as categorias que nós temos aqui dentro, tem várias categorias, tem airdrops, tá vendo, passo a passo, olha o um monte, e tem aqui... Redes sociais, que se você tá precisando de seguidor, nas redes sociais, estão todas aqui, ó. Exchanges, se cadastrem todas. Vai por mim. Eu não posso ver uma exchange que eu já me cadastro. Inclusive, eu coloquei na lista a BitGoGo. Tá? Isso é fantástico. Tem pouca gente participando desse Bounty. E é facinho. Vai lá. Aí, tá vendo? Aqui é um monte, ó. E aqui, os canais. Para você mandar seu link de referral, é aqui, ó. Perfeito, é aqui que você vai mandar seu link de referral. Aqui no bate-papo é para você conversar, aonde o pessoal tá dando essas dicas fantásticas, dúvidas, se tira suas dúvidas e escanta tome cuidado aqui, observe, os scan, tá bom? Tutorial, Bitcoin Talk, é NLT, mineração, tem tudo aqui bonitinho. Então é fantástico, a gente criou uma rede social dentro da rede social e lá dentro a gente se interage e todo mundo se ajuda. Isso é a melhor parte agora eu vou falar para vocês sobre o airdrop da, da next a segunda fase deixa eu abrir aqui bom a segunda fase o link está na descrição do vídeo tá na planilha tá lá no discord tá, em, tá no whatsapp tá no telegram <laughs> vamos lá o que, que você tem que fazer a segunda fase ele está dando 200 tokens agora tá então ele está explicando aqui como é que vai funcionar primeira coisa você vai ter que se cadastrar no aplicativo o meu login do aplicativo é esse daqui, ó, HGD8MU. Ele tá aqui na descrição, por quê? Você vai ver aqui que na última pergunta, você tem que colocar de referral para você ganhar mais 25 tokens. Se você não colocar, você não ganha. Então, se você coloca o meu. Se inscreva no YouTube, perfeito? Aqui é o meu login, o meu nickname. Se inscreva no subreddit dele. Você clica aqui no subreddit, olha aqui, preste atenção. Você vai clicar aqui e vai se inscrever aqui, tá? Ó, eu tô inscrito já. Se inscreva. Agora, entre no Telegram. Você tem que entrar nesse Telegram e nesse aqui também, tá bom? Entre no Medium, perfeito? Entre no Medium. E aí você precisa fazer o que ó? Põe o seu Telegram username com ou sem arroba. É opcional, mas se eu fosse você eu faria. 50 tokens e essa... É, é, é uma ICO é, é uma de entrega, vai ser tipo um Uber de entregas. Muito legal. Então, vamos ver aqui, olha. Como é que você faz para se inscrever no Medium? Você vai vir aqui, olha, ele vai ter um negocinho, vai se inscrever aqui, perfeito? Você vai vir aqui, ó, e vai se inscrever aqui, tá bom? Não se esqueça. É, Compartilhe o nosso post no Twitter ou no Facebook. Você escolhe. Compartilhou no Twitter, tem que pegar o link tá? Então você vai clicar aqui é o post esse daqui, olha, você tem que compartilhar, ele fica verdinho. Aí você clica no seu nome aqui, olha. E ele vai aparecer aqui, tá bom? Opa. Ele vai aparecer para você aqui na descrição. Clica o botão direito aqui e copia o link, beleza? É esse link que você vai copiar. Olha aqui, ele vem aqui e você vai colar. Põe o seu e-mail, o seu nome, e aqui você vai pôr o next pack ID da pessoa que está te referindo. No caso, sou eu. Então você vai colocar esse código aqui, olha, que está na descrição aqui embaixo. E aí você vai ganhar mais 25 tokens. Corre lá porque é top, é número limitado de pessoas e logo, logo vai acabar. Pessoal, obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça de curtir ele. Entre lá no Discord. Tá top, estamos com quase 1.500 pessoas lá já. Vai lá que, nossa, olha, se não fosse o nosso amigo aqui falando pra gente aqui sobre isso e postando códigos lá, o pessoal, não, eu não iria ficar sabendo desse airdrop. Olha, pra vocês terem uma ideia, eu fico o dia inteiro plugado aqui, entendeu? Então, entre lá que as dicas estão rolando aqui. Você pode ajudar as outras pessoas e as outras pessoas vão te ajudar, com certeza. Até mais, fique comigo amanhã. A gente tem mais vídeo. Amanhã é sábado, mas eu trabalho sábado, tá bom? Um abraço e até mais. Tchau, tchau.